pessoal ligado na Game FM, estamos de volta em mais um Zelda Day, dessa vez Zelda Day 2015, são 5 anos de evento, e a Game FM está aqui de novo cobrindo. Nós acompanhamos o evento desde o início, que foi em 2011, então a gente acompanhou todas as edições, e dessa vez não vai ser diferente. Então eu vou mostrar para vocês um pouco de tudo o que aconteceu aqui no evento. É muita música, barraquinhas, street pass e tudo que é de bom envolvendo Zelda. Estamos aqui com dois organizadores do evento, o Thales e o Giwara, que a gente também, desde 2011, a gente acompanha a entrevista deles. O Thales, eu fico trocando de ano assim, cada ano entrevistou, mas dessa vez a gente fez diferente, vamos entrevistar os dois ao mesmo tempo. Como sempre, vamos perguntar, primeiro, o que vocês acharam do evento desse ano? O que vocês gostaram, acharam? Pelo menos eu achei que tem muito mais gente do que os outros anos. Bom, é sempre bem divertido pra gente, né? Então, assim, a gente faz por amor mesmo. Porque é um evento de fã pra fã, não tem nenhum retorno com isso, não tem lucro, não tem dinheiro envolvido. Todo ano vamos estar aqui tocando game music porque a gente gosta. Então é sempre uma grande diversão pra gente e chamar, divulgar pra que outras pessoas que também curtam game music possam, né, contribuir e compartilhar desse momento com a gente. Nesse ano, acho que a gente tá comemorando 5 anos, né? Acho que eu mesmo, quando eu olhei, eu não acreditei que fosse 5 anos já que a gente se encontra, fazer a mesma coisa no mesmo lugar. Sempre a gente promoveu esse ano talvez algumas mudanças na setlist, tentando angariar dos novos fãs, dos novos jogos e tal. Mas precisamos de sugestões, mas acho que eu gostei do evento esse ano. E o que vocês estão planejando pro ano que vem? O que tem de novidade? Ano que vem, a gente, não sei se vocês sabem, mas Zelda completa 30 anos, então chegou aos 30, né? Eu também completo 30 anos, eu nasci no mesmo ano do jogo. Então a gente está pensando, eu estou sugerindo, estou esperando também a sugestão do público, participe da pesquisa, dê a sua opinião, tá? Pra gente constituir essa setlist, esse evento ano que vem. Mas a intenção tá na página do evento do Facebook, só você participar da pesquisa, dê a sua opinião. Então a ideia principal era varrer os 30 anos, né, de jogos, são muitos jogos, talvez até os spin-offs da série, e homenagear alguém que esteja também aniversariando, que a gente já falou aqui em off, pode ser Pokémon, é bem possível que seja, que Pokémon completa acho que 20 anos ano que vem, e a intenção é fazer um setlist comemorando essas duas datas, né? Os 30 anos de Zelda e 20 de Pokémon, mas com muito mais Zelda e muito mais Zelda diferente. Tá? Saria nunca vai sair, mas outras músicas que possam interessar o público, que possam chamar as pessoas a vir à praça para ouvir e para participar desse evento, que é de vocês, não é nosso, né? Aproveitar também para sempre chamar as pessoas que quiserem participar, quiserem ajudar, né? Pois como é um evento feito só por fãs, a gente depende das pessoas que ajudam, então a gente faz o possível de acordo com que a gente tem. Então, quando tem mais gente disposta, a gente consegue fazer uma coisa melhor. Às vezes o pessoal se afasta um pouco, aí fica mais difícil. Então, sempre chamando, que quanto mais gente participando, mais a gente pode fazer atividade, brincadeira, concurso, sorteio. Esse ano foi um pouco mais difícil, teve um pouco menos de gente na organização. Então, o show ficou mais por conta da banda mesmo. A gente
fez um setlist bem diferente, né? Pegou umas músicas maiores e mais clássicas aí dos Zeldas tradicionais e alguns novos também. Então, mas é isso, essa chamada aí pra galera. Então, ano que vem a gente tá aqui, mais uma vez, Ad Eterno, sempre com coisas diferentes, tentando modificar e que gere interesse do público. A gente novamente agradece ao Thales e ao Gil pela organização do evento, né? São 5 anos de evento. Então, cara, foi um sucesso, né? É muito bom, a gente tava até conversando aqui em off, não tem muito evento do gênero aqui no Rio de Janeiro. São Paulo tem muito, aqui no Rio a gente não tem esse tipo de coisa. E é sempre importante manter essa chama viva, né? Então a gente agradece novamente vocês, não só pelas músicas, pelo show, como também pela organização. Vocês têm mais alguma coisa para adicionar? Então agradecer a presença do público e de vocês aí que vem cobrir o evento. É sempre bom porque a divulgação é muito importante. Ainda hoje, com 5 anos de evento, tem gente que ainda nem sabe que existe. Sempre encontro gente falando, pô, nem sabia que tinha, que legal. Então é isso aí, divulgar é muito bom. Obrigado a todos e ano que vem tamo juntos. Ah, eu queria pedir só para as pessoas, na página do evento no Facebook vai ter o nosso e-mail divulgado, e quem puder mandar as fotos e vídeos que fizeram, tem muitos particulares que às vezes filmam e fotografam e a gente não tem acesso, e eu tô tentando fazer assim um memorial do Zelda Day do Rio de Janeiro, então seria interessante mandar, tá? Entrar lá na página do evento e mandar as fotos e os vídeos pra gente agradece, tá bom? Obrigado. Então é isso aí, pessoal, isso foi mais Zelda Day.